Olá, muito boa tarde, bem-vindo a mais um Panorama Brasil ao vivo aqui na Causa Operária TV. Segunda-feira, 22 de fevereiro, estamos aí com as notícias do Distrito Federal. Vamos mostrar aqui um panorama da periferia do plano piloto. Hoje os destaques aí são do que está acontecendo no bairro, nos bairros, né, e cidades onde moram os trabalhadores aí que fazem a vida na capital, fazem a vida da capital girar. Daqui a pouquinho a gente fala então com o companheiro Ricardo Machado. Antes, deixa eu fazer um lembrete para você que está acompanhando a programação da Causa Operária TV. Já deve ter ouvido falar. Se você ainda não ouviu falar, então preste atenção. Está rolando agora e vai terminar agora na última semana de fevereiro a 46ª Universidade de Férias do PCO. Nós estamos aí com o curso O que foi o Stalinismo? Uma análise. Marxista. Agora sim, Universidade de Férias, você acessa o nosso portal Universidade Marxista. .com.br, lá você encontra todos os detalhes sobre como participar. Não perca, você se inscrevendo ainda tem acesso a to todas as aulas, já são 12 aulas anteriores. Você pode acompanhar o conteúdo. Então acesse universidademarxista.com.br. Vamos falar então com o companheiro Rico Machado, dando as notícias aqui do Distrito Federal. Começar pela notícia aqui de manifestação dos entregadores de aplicativo lá em Taguatinga. Boa tarde, Ricardo. Conta pra gente que. Alô, alô. Alô. Tô te ouvindo, Ricardo. Pode. Problemas na conexão. O companheiro Ricardo nos ouve? Tivemos aí algum problema de conexão com o companheiro Ricardo Machado. Está entrando novamente aqui no ar. Já está aqui conosco. Ricardo, estamos falando então da greve, da greve não, da manifestação dos motoristas de aplicativo, entregadores de aplicativo, né? Então eu peço para você dar os detalhes aí para a gente. Boa tarde. Boa tarde. Bem, aqui eles entraram em. Tiveram um ato aqui feito em Taguatinga, que é uma cidade satélite daqui em Brasília, e acabou que. Acabaram que. Essa gasolina, que nós temos um cartel, né, que controla toda. Praticamente o preço aqui da gasolina aqui em Brasília. E aí houve essa manifestação. A gasolina aqui está um verdadeiro absurdo. Passou dos. Aqui tem posto de gasolina aqui que tá cobrando 1 litro de gasolina comum aqui por R$ 5,25. Quer dizer, loucura, né? Você põe R$ 100 de combustível aqui, vai lá numa moto dessa aí, você põe, sei lá, 10 litros, sei, R$ 50 dá 10 litros, nem 10 litros. Então, houve essa manifestação, né? Porque faz parte, né? É o instrumento de trabalho
dos companheiros aí de aplicativos, né, que é o combustível da moto, do carro, etc. E aí houve essa manifestação que acabou sendo dispersada aí pela polícia militar, né? Quer dizer, você não pode nem fazer manifestação aqui que a polícia militar, isso aí é uma regra comum, né? Aqui em Brasília que é a questão aí das manifestações. Então houve essa manifestação aí, e a tendência é continuar, né? Porque o preço de gasolina aqui não tem nenhuma perspectiva de abaixar, e abaixar de preço, né? E a gente está vendo aí, inclusive, uma alma aí, por conta dos caminhoneiros aí no país inteiro aí, também uma perspectiva de paralisação por conta dessa questão do petróleo aí, do aumento do óleo combustível, né? Então, aqui nesse negócio da gasolina aí, o negócio está pegando mesmo aqui, né? Alô, tá me ouvindo? Tô me ouvindo? Agora sim, me ouve? Ricardo, notícia aqui dando destaque a enchentes que estão acontecendo aqui no entorno do DF. O que que aconteceu? Quais são as ruas alagadas, desabamentos? Quem que está sofrendo com isso daí? Qual que é a região? A gente já falou no programa passado, Rafael, e aí a situação ela continua e vem só piorando, né? Você tem aqui aqui em Brasília nesse período, né, que é o período aí de chuvas, tem caído aqui chuvas torrenciais aqui em Brasília, e isso aí vem causando aí uma situação aí da população mais pobre, né? Então, como a gente falou da região, por exemplo, né, do Sol Nascente aqui em Brasília, que fica no entorno aqui de Brasília, é uma região pobre, uma favela, inclusive uma das maiores favelas do país, né, fica só atrás da Rocinha, do Rio de Janeiro, e outras regiões aqui de Brasília, como Vicente Pires, por exemplo, que sistematicamente sofre com essa questão das chuvas aqui em Brasília, e você tem agora uma notícia falando aqui que o Ribeirão lá que corta o Núcleo Bandeirante, que é uma cidade dormitório aqui de Brasília, foi usada na época da construção de Brasília aí como uma cidade dormitório para os operários aqui da construção, né, civil aqui de Brasília na época da construção de Brasília. E esse córrego aí, ele transbordou e encheu aí as casas, etc., além de outros lugares também que vem sofrendo. Até o próprio plano piloto, como a gente falou na semana passada, vem sofrendo plano piloto, que é a região aqui, uma das regiões aí que abriga aqui os setores do servidor público federal, né? E também outros setores aí, o pessoal da classe média e tal, também sofre muito por conta dessas chuvas que caem aqui em Brasília. E a gente vê, né, por conta das autoridades aqui, do governo golpista aqui do Ibanez, de não fazer nada, né, em relação a isso aí. E dos outros governos também anteriores que não fizeram nada, né, fazem vista grossa aí por conta dessa situação que todo ano se repete, né? Então, vocês aí em São Paulo, por exemplo, que a gente também acompanha noticiários nacionais sobre os alagamentos que acontecem aí, aqui em Brasília também, da mesma forma, você tem essa situação. Então, o dinheiro público aqui, né, arrecadado aqui do governo federal, dos repasses para Brasília, não são utilizados para o que efetivamente deveria ser, né? Que é a questão da infraestrutura, você fazer aqui boca de lobo, sei lá, piscinão, como o pessoal fala, etc., né, para poder resolver o problema que todo ano se repete, né, que é o pessoal, principalmente o pessoal mais pobre, né, da periferia, o pessoal da favela, das regiões mais empobrecidas aqui de Brasília, sofrer com esse tipo
de situação. Então, tem imagens aqui da imprensa capitalista aqui mostrando o pessoal sendo resgatado das suas casas aí, a água batendo até na cintura, né, por conta dessa situação, né, das enchentes que vem acontecendo aqui em Brasília. A gente viu aqui, eu estava acompanhando aí os companheiros do noticiário, né, do partido aqui, do horário da noite, ontem, né, falando sobre a situação do Acre, né, que lá o negócio é uma crise geral também por conta das chuvas que está inundando lá a cidade, né? Então, aqui em Brasília também a gente está passando pelo mesmo processo, né? Então, você, além de você ter esse problema da situação de alagamento das casas, do comércio, etc., você tem um aumento também muito grande da contaminação por conta da dengue, né? Tem um aumento aí da proliferação desse vírus aí da dengue aí, que tem piorado o sistema de saúde aqui em Brasília. O pessoal só vem falando na questão do Covid, né? Mas a imprensa, né, e o governo esquece, né, entre aspas, de falar da questão da dengue aí, que a situação só tem piorado. A gente tem falado isso aqui também, né? Tem dado destaque também aqui no nosso noticiário aqui de Brasília, sobre essa questão do aumento do número de contágios aqui da dengue, né? Não tenho os números aqui agora, mas nós temos aí em torno de mais de 50 mil pessoas já contaminadas por conta dessa contaminação, né? Com você. Tá certo. Bem, falando em contaminação, tem uma notícia aqui, misturando aqui os temas, né? A imunização de rebanho com relação à COVID-19 e os alunos bombeiros que fizeram uma denúncia, né, no Ministério Público do DF, e agora estão sofrendo retaliações. Ricardo, o que que acontece aí? Rafael, eu até colocando junto com essa matéria aí, eu dei um destaque nessa matéria, mas uma outra matéria que acompanha essa aí, que é em relação à repressão da polícia militar aqui em Brasília, para festas aqui. O pessoal está fechando aqui distribuidora de bebida. Então, houve aí na Ceilândia uma festa rave, né? E aí tem imagens aqui também dos jornais locais aqui de Brasília, né, o pessoal sendo abordado aí com a mão na cabeça, perna aberta, daquela forma que a gentil, né, que a polícia militar, né, faz, na abordagem da pessoal da periferia, né? Então aconteceu uma festa aí, o pessoal foi lá, fecharam, prenderam o pessoal, estão multando a galera aí, por conta de festas, um pessoal realizando aí festas, carnaval também. Agora a gente falou sobre isso aí também, uma repressão muito grande contra a população. O pessoal também quer se divertir e tal, né? E por outro lado, a gente tem essa matéria aqui falando, né, da questão aqui do pessoal que está fazendo um curso aí para ingressar no Corpo de Bombeiros, né? Então, há uma denúncia, né, que está tendo uma retaliação. Isso aí é importante também, né, porque há a denúncia de que o Corpo de Bombeiro, né, que é um órgão vinculado também à Polícia Militar, né, nesse curso aí de ingresso de novos praças aí para poder exercer a função de bombeiros, né, eles foram colocados em locais aí, 400 pessoas no mesmo local, no galpão. Então, você tem aí um número aí, mais de, sei lá, se eu não me engano, mais de 200 pessoas que foram contaminadas aí por conta dessa situação. E o pessoal que se colocou lá falando assim, pô, que era um absurdo esse tipo de situação, né, de você colocar 400 pessoas no mesmo local para poder fazer esse curso lá do Corpo de Bombeiro aqui de Brasília. E a resposta que foi feita aí pelo comando é o seguinte: ah, vocês estão reclamando, vocês vão ficar mais não sei quantas horas aqui dentro. Quer dizer, aí você vê, e aí o cara fala assim, o comandante fala assim, ah, para você ver como é que a polícia militar trata os seus
do seu efetivo, né? É um verdadeiro absurdo. Então, a contradição é essa, né? Então, assim, a polícia militar, para a população que todo dia está se aglomerando dentro de ônibus público, dentro do metrô, né, indo trabalhar, tudo para esse pessoal tudo bem, né? Para as empresas de ônibus aí que não coloca mais ônibus e dá o distanciamento, não acontece nada, né? Para o governo estadual aqui de Brasília, em relação ao metrô, que o pessoal anda também, né, como fosse sardinha enlatada, para ir trabalhar também tudo bem, não acontece nada. Mas quando o pessoal quer fazer aí um lazer, ir para uma festa, etc., que nem é tanta gente assim, como pode ver nas fotos aí, na festa, rave que aconteceu na Ceilândia. E olha que é na Ceilândia, que é um bairro popular, né? Mas eles estão fazendo isso também em todos os lugares. Aí é repressão, né? Fecha o lugar, dá multa, aproveita e faz uma graninha aí, né? Um caixinha aí para o governo, para próximas eleições e tal. E aí você, a contradição, você tem aí a aglomeração feita pela própria polícia militar, né? Que controla o corpo de bombeiro aqui em Brasília, né? Então você vê aí a contradição do negócio, né? O que que é, né, esse governo aí, esses governos de fascistas, né, de genocida, que para a população, para trabalhar tudo bem, né, para ir para se divertir não pode, né, e no caso da polícia militar, o exemplo deles na própria polícia militar é que você pode aglomerar e ser contaminado, e o problema é de cada um, né? Então isso aí faz parte dessa política aí de terror, né? De terror para a população, né? Enquanto que para os responsáveis efetivamente, o governo, empresas particulares de ônibus, etc., aí tudo bem, né? Empresas que estão trabalhando normalmente, construção civil, etc., pode normalmente, né? É um verdadeiro absurdo isso aí. É o quadro, né, que a gente vem verificando em escala nacional, né? Aglomeração para trabalhar pode, agora para viver não, né? E por viver entenda-se até mesmo você frequentar aí o entorno da sua casa, o seu bairro, né? Você ir ao comércio, você ir a uma festa, você ir a uma confraternização familiar, tudo isso daí está sendo alvo da perseguição. Bom, isso porque não tem vacina. Não tem vacina e nenhuma outra política dos governos estaduais, do governo do Distrito Federal, para conter aí o avanço da pandemia. Então eu peço para o companheiro Ricardo explicar para a gente, né? Porque prometeram, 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 mas agora, se for usar, né, todo o seu estoque, o governo do Distrito Federal acaba com a vacina em um dia. Isso daí só considerando a primeira dose, ou eles estão falando de duas doses, Ricardo? Só considerando uma dose, viu, Rafael? Aqui tá a notícia é que chega só para um dia e meio, né? A imunização aqui, imunização para um setor, né? Só, né? Não é para a população inteira, porque parece aqui que está faltando assim, só tem para uma dose para vacinar todo mundo, mas não é, cara. É um negócio assim, não. É um absurdo, né? Poucas pessoas foram vacinadas até agora aqui em Brasília, né? Então você tem aí, desde o começo aqui da imunização até o dia 19 do 2, quer dizer, até sexta-feira passada, né? Hoje é o dia 22, né? 115.369 brasileiros foram vacinados, né? E somente 19.525 receberam o reforço da segunda dose. Então, só por esses números aí, o pessoal aqui de Brasília pode ficar preocupado, porque nós temos aqui 3 milhões de habitantes, né? Então, 115 mil, né, para 3 milhões, você não chega aí se eu não me engano, 3,5% da população aqui foi vacinada até agora, né? Segunda dose, sabe lá, né? Esse pessoal que recebeu a primeira dose, segunda dose ainda vai existir. Quer dizer, um verdadeiro caos. Números do número de contaminações e de óbitos aqui tem aumentado aqui em Brasília.
Isso sem falar da nova cepa aí que já chegou aqui em Brasília, né? A gente também no panorama passado, aqui da segunda passada, sobre a nova cepa aí que estava chegando, a cepa britânica, né? Que chegou aqui em Lusiânia Lusiânia, que é uma cidade próxima, 70 quilômetros aqui de Brasília, de Valparaíso, né? 50 quilômetros, no mesmo caminho de Lusiânia, com a nova cepa britânica. Então, aí tem que ver também esse negócio aí. A gente não tem os dados aqui científicos do negócio, né? Se essa vacina também ela vai poder suprir aí a imunidade em relação à nova cepa que está chegando aqui, né? Então você tem aí esse negócio da vacina. Então, pelo andar da carruagem aqui, nós vamos passar aí mais um ano aí, por conta desse sofrimento da pandemia, aumento de casos, etc. Porque se depender, né, dos órgãos federais aí, desses genocidas que hoje estão à frente, dos governos estaduais e federal, a população aí, muita gente vai morrer, muita gente vai ser contaminada, né, pela se andar de tartaruga, né, por conta da questão da imunização aqui daqui de Brasília. É um caso grave, né, e é preciso que a população reaja, né, logicamente junto aí com setores aí das organizações, né, populares aqui de Brasília, de dar uma resposta aí, precisa, porque é o seguinte: a gente teve uma carreata, a gente vai falar isso aqui sobre esse negócio da vacina já, não. Sabe, esse negócio de carreata aí, a gente vem falando, até a gente critica essa situação aí de pessoal ficar fazendo apenas carreata, chamando a vacina já, etc. Sendo que a gente não faz uma coisa efetiva, né? Né? Agora, o governo aqui de Brasília, o Ibanez, confirmou a volta às aulas agora para o próximo dia 8 de março. Né? A gente viu aqui o Simpro, né, que é o Sindicato dos Professores aqui em Brasília, se coloca contra. Mas tudo bem, você está lá, faz uma matéria, mas efetivamente fazer uma mobilização, por exemplo, em relação à categoria dos professores, né, que vão ser diretamente atingidos, professores e trabalhadores da educação que vão ser atingidos, né, a gente não está vendo até agora, né, não vimos aí. Para não acontecer a volta às aulas, fazer uma greve, a paralisação, já começar a fazer um movimento, né, para que isso não aconteça. Então, no mesmo caso aqui, a gente vê nos movimentos populares aqui em Brasília sobre a questão da imunidade, né, da imunização da população aqui. Deveria estar o pessoal indo na rua, fazendo manifestação em frente ao Buriti, né, para exigir a vacinação, etc., porque. Pelo que a gente está vendo aqui, por exemplo, você vacinado, sabe lá quando, né? Esse ano que vem. Inclusive, eu botei aqui meu nome aqui no aplicativo que tem aqui para quando é que eu vou receber a vacina. E a resposta que eu tenho é assim: você está entre os 120 milhões de pessoas que não têm data para ser vacinado. Então, é essa a resposta que o pessoal está dando para a maioria da população no país. Tomar cuidado, né? Cuidado para não se contaminar, você pode morrer, mas vacina, meu, tá difícil, viu? Tá certo, é isso aí. Bem, a gente está acompanhando essa situação em toda a imprensa do Partido da Causa Operária. Você acessa também o nosso jornal diário na internet, jornal Diário Causa Operária, em causaoperaria.org.br. Todos os dias, a análise, a polêmica, a denúncia, de hora em hora, nas atualizações do Diário Causa Operária. Também você pode agora receber aí toda a edição semanal do Jornal Causa Operária, nosso semanário nacional impresso, agora com assinaturas online. Você pode acessar o nosso site jornalcausaoperaria, tudo junto.com.br, pode fazer sua assinatura. Se você quiser receber o jornal em casa, tem essa opção. Se você quiser ter acesso aí à edição fechada, todas as segundas-feiras, está liberado para você
só se inscrever, só fazer sua assinatura, acesse jornalcausaoperaria.com.br. Bem, vamos caminhando aqui para mais uma. A gente discutiu aí esse problema da ausência de vacina, mas o problema é quando falta, né, tudo, não só a vacina, falta todo o resto. Notícia aqui do Correio Brasiliense dizendo, né, que a situação do entorno do Distrito Federal, do entorno do plano piloto, preocupa. Preocupa por quê, Ricardo? Então, Rafael, a preocupa é por nova cepa aí, né? Então, essa nova cepa e também o número de contaminação, né? Que vem acontecendo aí nessa cidade de entorno aqui, né? Então, essa equipe aí, epidemiológica, né? Aqui do Distrito Federal, tá aqui alertando, né? Para a população essa situação da calamidade pública, né? Provocada aí pelo novo coronavírus, na cidade de Luziânia, né, como a gente falou aqui, e na cidade de Valparaíso, né? O aumento aí do contágio está muito grande. Agora, por que que a gente fala aqui do entorno Luziânia e Valparaíso? E isso afeta diretamente aqui Brasília, porque essas cidades. Apesar de fazer parte aí do estado do Goiás, mas são cidades onde a maioria da população trabalha aqui, no Distrito Federal, em Brasília, né? Então, esse pessoal aí que está sendo contaminado, nessas regiões acabam vindo para Brasília e contaminando aqui a população aqui do Distrito Federal, né? Que são pessoas que. Todo dia vem pro DF aqui para trabalhar, né? Então aqui de acordo aqui com a Secretaria de Saúde aqui do Goiás, a ocupação de leitos lá nas unidades públicas aí chega a 93,26% dos leitos lá de UTI, né? Então, aqui está falando que das 417 enfermarias públicas estaduais, 62,83% estão ocupados. Quer dizer, um negócio que preocupa, né? A preocupação é muito grande. E Luziânia, né, é essa cidade aí na qual aí está circulando essa variante britânica aí do novo coronavírus. E a Fundação Oswaldo Cruz, ela já confirmou, né, que essa nova cepa aí, britânica, já está em circulação do Distrito Federal, né, desde dezembro, né? Então, aquele que a gente falou no nosso programa passado, na segunda-feira passada, que havia aí a notícia de que poderia estar essa nova cepa britânica chegando ao Distrito Federal, acabou que a Fundação Oswaldo Cruz já confirmou que essa nova cepa já está aqui em Brasília desde dezembro, né? Então não estava para chegar, já estava aqui. Então aí mais um risco aí para a população de Brasília, para a população do entorno. E conforme a gente está falando aqui, o negócio da a questão da vacinação que não anda. Não tem vacina para todo mundo, nós temos aí menos de 5% da população de Brasília sendo imunizada. Quer dizer, nós estamos aqui sofrendo um risco gigantesco por conta da política genocida desse governo fascista, né, do Ibanez aqui em Brasília, que a única preocupação que ele tem, né, de favorecer aqui os grandes capitalistas, os banqueiros nacionais e internacionais, e não só isso, favorecer a eles e os seus cupinchas, né? Então nós estamos aí com matérias aí na imprensa também sobre questões disso aí, a gente vamos deixar para depois, né? Para uma outra ocasião. Um rio de dinheiro público aqui por conta desses escritórios de advocacia aqui em Brasília que estão sendo favorecidos, porque ele se acabou enriquecendo, né, tendo uma fortuna aí de mais de 90 milhões de reais por conta dessa situação que ele tinha aqui
com ações aqui, trabalhistas aqui, acabou enriquecendo tal, e agora toda uma denúncia feita aqui sobre o enriquecimento ilícito aí dele e de vários outros escritórios de advocacia na qual ele vem favorecendo aí hoje como governador. Mas isso vamos deixar para outra ocasião, né? Mas o caso aqui agora diz respeito à questão aí da situação de Brasília que a gente está vivendo aqui de calamidade pública em todos os sentidos, né? Então nós temos aí a questão do coronavírus, temos aí a questão das inundações que estão acontecendo, a questão da porque assim a questão da inundação que nós falando assim está atingindo diretamente o pessoal está perdendo todos os seus pertences, né? Nas suas casas, né? Então não tem nenhuma ação do governo em relação a isso aí. E você tem a questão da dengue, quer dizer, está um caos total aqui em Brasília e é logicamente fruto aí dessa política aí do governo em favorecer não a população em geral, mas favorecer aí seus cupinchas, né? Tá certo. Agora, Ricardo, enquanto isso, tem manifestação, teve manifestação aí, carreata vermelha, né? Mas precisaria ver aí qual é exatamente o alvo do protesto, né? Quem se levantou aí, quem que entrou no seu carro e agitou as bandeiras vermelhas nesse último final de semana, Ricardo? Rafael, assim, a gente participou, né, dessa. Teve uma carreata, foi chamada essa carreata aí, que é uma carreata pelo fora Bolsonaro, né, e vacina já. É a carreata que o pessoal do PT, né, mas mais o pessoal da CUT e da Frente Brasil Popular, né, estava mais à frente disso. A gente participou da concentração, não da carreata, né, porque a gente tem uma crítica em relação a esse tipo de manifestações. A gente participou da concentração que aconteceu em frente ao Palácio do Buriti, aqui na Praça do Buriti. Então teve um carro de som lá, né, a Gleisi Hoffmann teve presente também. A gente acabou falando no carro de som. A gente montou uma banca lá do PCO, né? Vendemos jornais aí, distribuindo um panfleto também sobre a questão do Fora Bolsonaro, e a questão do Lula, né? Todos Fora Bolsonaro, todos os golpistas, né? A questão do Lula, pela restabelecimento dos direitos políticos do Lula. Em relação à nossa banca e à nossa intervenção lá, foi muito bem. O pessoal assim acolheu muito bem aí a banca vendeu bastante lá. Tivemos lá com o abaixo-assinado, né, pela revogação dessa medida aí de que restringe os direitos políticos do Lula. Foi bastante, o pessoal aí elogiou muito a iniciativa do PCO. Mas é aquele negócio da carreata, né? Então a carreata, né, a questão da vacina já Fora Bolsonaro e Parará, houve essa concentração e achamos que é uma medida muito, muito tímida, né, em relação ao que deveria fazer. Nós, na nossa falação lá na concentração, no carro de som, infelizmente fomos a única força que falamos sobre a questão do Lula, né? Chamamos o ato do dia 27, que está marcado aqui, que a gente vai estar tá botando aqui, fazendo uma campanha, né, de convocação para esse ato do dia 27, sábado, aqui em Brasília, em frente ao STF, pelo restabelecimento dos direitos, pelo fora Bolsonaro e todos os golpistas, pelo restabelecimento dos direitos do presidente Lula. Inclusive, uma manifestação que foi aí chamada pelo próprio ex-presidente Lula, né? Então a gente chamou fizemos um chamado, né, para as pessoas. Muita gente veio falar que vai participar do ato também, quando a gente estava fazendo colhendo assinatura. E a gente está fazendo uma convocação ampla aí para essa manifestação, que inclusive está vindo caravanas, né, de outros estados aí para participar dessa manifestação aqui em Brasília.
No geral, nós achamos até que foi até legal, né? Essa concentração, né? Porque essa concentração reuniu em torno aí de 200 pessoas. O pessoal saiu do carro, foi em frente ao carro, ao carro de som, né? Foi ouvir as falações e tal. E a gente achou, né? Inclusive o companheiro Renan, que fez a intervenção, né, no carro de som, falou assim: ó, companheiro, se a gente está aqui, o pessoal está aqui em frente ao carro de som e está participando dessa atividade, a gente pode participar de outras atividades presenciais, que é de fundamental importância por conta, né, das consequências do golpe de Estado aí e da política da esquerda aí, que acabou se escondendo por conta da pandemia, né? Então, nesse sentido, nós achamos que foi bem produtiva, né? E achamos que foi expressiva aí a participação dos companheiros nessa manifestação, né? De extrema importância para a gente dar um pontapé aí, iniciar aí um movimento para efetivamente todo mundo ir para a rua contra os ataques do governo, contra esse regime aí genocida, né? Da direita e da direita golpista, né? Tá certo, é isso daí. Por isso a palavra de ordem é fora Bolsonaro e todos os golpistas. Não podemos deixar nenhum deles em pé. É isso aí, mais um Panorama Brasil vai ficando por aqui. Agradeço o companheiro Ricardo pelas notícias, pelos comentários. Você fica ligado na programação da Causa Operária TV. O Panorama Brasil volta amanhã, meio-dia e 15. A gente se vê lá. Tchau.